Tem uma coisa que eu tô com saudade de voar de ATR, viu? Uma guitarra forte. Catar. É muito da hora. Vocês podem mandar
Boa. Boa, Frank. Ruim. Cara, tá dando uma chuva. Chegou agora. Não, não. Já tem. Chegando uma. Claro. Vamos ver qual que é. Latam? Não. Qual que é? Vai dar gol. Qual que é o da gol? Deixa eu ver. É sim. É da gol. Da gol? É, e olha. A marca da gol. Dá tchau pro seu gol. Dá tchau, Alex, dá tchau pro seu. Deu? Tá bom. Entendeu? Agora dá uma água da TR, né? Olha lá, vem outro. Vai. Oh, pensei uma sombrinha bonita. Olha, chegou uma. Chegou outro, moço. Azul. Moço, chegou. Aquele pintura trip que eu gosto, quando veio aqui hoje. Faz o dele é curto, o tá bom, tô tentando achar aqui. Ah, o avião tá que saiu pra pista, só que depois sumiu do radar aqui. Na verdade, eu acho. Tá pegando é o radar? É o radar. Deixa eu ver. A internet tá fraca aqui. Na verdade, eu acho o aplicativo? Que. É um aplicativo? Só mudar pra mim o 3G, o 4G na verdade, né? Eu acho que vai funcionar melhor aqui, ó, o 4G. Isso não é o Wi-Fi, tá aqui o radar. Aí, tá vindo o outro, mano. Uma fila. Nossa, tá chegando mais uma. Eu vi. Avião. Por que avião que não vai? Tá guardando um controlador de volta, eles vão entrar na pista. Como faz? Pelo rádio. Assim, adianta, fala o número do voo, está liberado. Desce um pouco agora. Vou pegar esse aqui.
aplicativo aí, tá? Tem que baixar no... É, no Play Store. Isso. Não fala o horário previsto, não, né? Mas vai atrasar um minuto. Saiu 20 minutos atrasado, eu tô dormindo. Ah, é? Mas pode ir à medida que for o volume aqui. Exatamente. A rota, o volume da rota pode ser com tudo. Aí, agora fica aqui embaixo. Tô usando tanto olho, só acho que é deu deficiência. Você tem mochila? Não. Isso aqui eu vou te dar para você começar a entender desde pequena. Mas tem que ser azul quando crescer, viu? Esse foi da boa, mas não é azul. Nossa! Como é que fala com ele? De nada. O papai pronuncia. Azul tem duas vezes com a de outro tom rosa, né? Esse é o presente? Que é a campanha, esse é o presente, né? Isso. Qual vai ser? Aí você guarda isso aí, quando você formar, virar pro outro, vai falar assim, olha, o menininho me deu esse broche da azul. Esse sim, é chique. Mas aí, tem que escolher a azul, não pode ser bom não. A azul é concorrente. A azul é concorrente, pode escolher a bom não. Esse é do clube azul? Eu sou bem aqui, se é da azul. Ah, é? O que é bem aqui? Tu não cabe. Olá! Fala pra segurar ela, é. Corre, é. Olá, Cecília, ó. Olá, Cecília. Nossa, a gente tá bonita. Olá. Tá vendo? É. O que aconteceu com você? Não, vem cá, Cecília. Cecília! Inverteu de novo, aí foi decolar. Por um dia que eu tava no verão azul. Ah, esse é um... Esse é internacional, mas... Praticamente, eu achei que você... Tá... Que forma errada.
Yankee. Aí, ó, o Yankee aí. Cacete, velho. Acostumei com outro modo. O que me conforta é saber que ele vai parar e inverter o sim, eu acho. Vermelho que é o da ela. É isso aí. Tá, ele dá as geladas em cima.